Item número 2. Anote se vocês têm alguma música que vocês falam. Essa é a nossa música. Essa é uma música que é muito especial para vocês e que seria muito legal que ela tivesse no repertório de vocês. Então, tarefa número 2, escreva se tem uma música que vocês falam. Essa é a nossa música. Terceira sugestão. Você foi pedido em casamento ou pedido ao som de alguma música? Porque às vezes quem vai pedir em casamento, né, pode ser o homem ou a mulher. Quem vai pedir em casamento pode pensar em tudo. Ele colocou uma trilha sonora, né, ou ela colocou, e foi lá e fez o pedido. Então, poxa, eu fui pedido em casamento ao som de Ed Sheeran, Photograph, né, ou ao som de Perfect. Falei duas do Ed Sheeran, né? Só para dar um exemplo. Então, essa é uma música que marcou a história de vocês como casal, que foi a música do pedido. Essa também é uma excelente sugestão para vocês colocarem na sua cerimônia. Item número 4, muito importante, muito bonitinho também, muito fofinho, né? Crie uma playlist compartilhada. Você pode fazer isso através do Spotify. Spotify é um aplicativo que você consegue ouvir várias músicas, é bem legal. Ele é gratuito, com algumas restrições, você pode ter ele pago também, que você consegue escolher a música que você quiser, não tem propaganda, mas o pago dele é R$ 16 por mês, né? Se você tiver o plano família, sai R$ 4 cada um, você arruma 5 pessoas lá, é 26, sai R$ 4 cada um. Então, o Spotify é muito, muito bacana para você fazer esse tipo de playlist, porque as duas pessoas podem colocar músicas. Então, o que que você faz? Fala assim: ô amor, a gente fez uma playlist aqui, eu vou colocar músicas que a gente queria no nosso casamento. Então, vocês colocam músicas que são bonitas, que vocês gostam, vocês gostariam que estivessem no casamento. Vai colocando lá. Você faz um brainstorm, né? Que é um. Vai jogando, coloca músicas que são especiais, que você ouve a letra e fala: poxa, essa aqui seria legal ter no nosso casamento, né, amor? O que você acha? Então coloca lá para vocês fazerem um banco de dados de músicas, porque depois vocês vão sentar na hora de escolher o repertório, vocês já vão ter: olha, a gente gosta dessa, a gente gosta dessa, essa pode ser legal, pode ter no nosso casamento, né? Então, fazer uma playlist compartilhada. Pode ser no Spotify, pode ser no YouTube. Pode ser na plataforma que você quiser, no Deezer, né? Que são algumas ferramentas que você pode utilizar.